Agora é segunda-feira, dia 29 de julho, e começamos aí o início de uma mudança. Vou falar um pouquinho mais baixo porque aqui na casa ecoa muito e eu também não quero acordar as outras pessoas que estão dormindo. São desde 2015 criando conteúdo desse canal da maneira que eu entendo como mais honesta possível, muitas vezes transparecendo nervoso, muitas vezes transparecendo raiva, muitas vezes perdendo o controle. Mas todas essas vezes foi de maneira muito sincera. Você deve estar se perguntando aí o que diabos uma pessoa em sã consciência grava às 4h30 da manhã numa segunda-feira. De longe, o Palmeiras é a situação que mais me deixa ansioso em toda a minha vida, desde os meus 7, 8 anos de idade. Estamos a um dia do confronto da Libertadores, que por sinal é um jogo importantíssimo para o Palmeiras e que o Godoy Cruz utilizou reservas e perdeu do San Lourenço de virada. Pá! Pênalti! Se ele quiser. Lá vai ele, lá vai Bland e a rede! San Lourenço esse que nos deu um bom trabalho na Libertadores, que sem dúvidas nenhuma, eu acho que não vai ser um jogo fácil para o Palmeiras. Estou fazendo esse vídeo primeiramente para agradecer a todos vocês e lembrar que no primeiro link dessa descrição tem um link chamado Canal Alternativo. Canal Conteúdo Alternativo. O nome é muito novo para mim. Quando vocês pegaram aquele começo de vídeo, eu vim pensando em casa qual o nome que eu colocaria nesse novo canal. Hoje, às 21 horas, nós temos a nossa última live do Não Importa o Que Digam aqui no Insta Verde e o começo, inclusive, do final do Insta Verde também. É um momento que eu divido com vocês que desde 2017 eu venho flertando, eu venho conversando comigo mesmo e eu venho percebendo que aquilo que mais me incomoda não são as fases ruins do Palmeiras, não são os haters, e sim o conteúdo de interpretação fácil. Nessa nova mudança que eu vou propor tanto para o canal Insta Verde, que todo esse jeito que você conheceu até aqui ele vai mudar, eu também propus para esse novo canal. Aqui não terá mais um conteúdo de fácil interpretação. Então as lives foram foi a primeira decisão, foi o primeiro conteúdo que eu decidi por completo riscar aqui do canal. Quer dizer que a gente vai tirar por absoluto. Pode ser que em algum momento, de maneira inteligente, eu faça as transmissões ao vivo, mas elas serão bem menores e com bem menos frequência. Você deve estar se perguntando se a galera do Não Importa o Que Digam está sabendo. Alguns, não todos. Então acredito que na manhã, durante o dia, alguns vão pegar as mensagens que eu deixei, mas alguns também vão ser pegos de surpresa. O Não Importa o Que Digam, ele teve uma importância muito grande na minha vida, muito grande para o canal, muito grande ao que se diz respeito à mídia alternativa, à junção de pessoas, à união de pessoas. Inclusive, eu só tenho a agradecer os amigos que eu criei aqui com o canal e que certamente vão aumentar ao longo dos anos que eu for criar conteúdo aqui para o YouTube. Vocês perceberam um início de vídeo diferente, que te dá inúmeras interpretações? Pois bem, é só um trechinho, foi feito com o meu celular, da maneira mais simples, e é o que você vai ver no novo canal. Você vai ver muito futebol, você vai ver muito as coisas que eu amo. Através de tudo que eu amo, tudo que eu entendo que me faz bem, como é a Sociedade Esportiva Palmeiras, eu decidi criar esse canal para compartilhar com vocês. Fazer com que o ambiente do outro canal seja um ambiente diferente, um ambiente talvez mais seletivo, um ambiente talvez não tão populoso como é os vídeos no Insta Verde, mas que toda vez que você assistir um vídeo, ele possa de certa forma ter uma relação mais próxima com você e uma interpretação e um consumo que faça valer o seu tempo. Para você que está aí, você deve estar imaginando que foi uma decisão muito rápida, muito fácil. Não, ela vem de algum tempo. O canal ele foi perdendo a essência e muitos de vocês têm reclamado. Essa essência ela pode ter se perdido com o tempo pelo simples fato de eu perceber que a grande maioria dos seguidores gostam do conteúdo fácil. E quando eu comecei aqui no YouTube, o que eu queria era propor
o difícil. O que eu queria era propor a interpretação. E eu percebo que toda vez que eu trago esse tipo de conteúdo aqui para dentro, por algum motivo ele não vai tão bem. É claro que eu sei as respostas, é claro que isso aqui é uma atitude pensada, é claro que esse vídeo aqui não é uma maneira irracional de seguir com as coisas. Não é uma maneira irracional de seguir adiante. Simplesmente, eu acredito que pelo simples fato de ter atingido 100 mil seguidores num conteúdo que ele começa informativo e ele se transforma como opinião cerca dos 17, 18 mil inscritos, eu acho que foi um feito muito grande. Eu desejo, de fato, encerrar aquilo que vocês entendem como Insta Verde com o título da Libertadores, com Luiz Felipe Scolari, com, quem sabe, mais um título de Campeonato Brasileiro, 11º, e sonhando, talvez, com uma disputa do Mundial. Sei que hoje isso parece muito difícil. Sei que, por vezes, você deve ter interpretado que a minha fé se perdeu. Mas eu garanto para vocês que não. Garanto para vocês que ainda, apesar de tudo, apesar de achar muito difícil e muito complexo, eu acho que é possível. Acho que se cada um, lá dentro do Palmeiras, colocar a mão na consciência, rever alguns conceitos, deixar de lado o ego, eu acho que a gente ainda pode retomar bons caminhos na temporada de 2019. O Não Importa o Que Digam é para falar do jogo contra Godoy Cruz, outras informações, e lá eu vou explicar melhor para vocês, tanto no começo como no final da transmissão, a respeito dessa decisão. Eu aguardo vocês no novo canal. Ainda vocês vão se deparar com nada, não tem conteúdo, mas espero que vocês possam se inscrever. E quem está junto comigo, eu só tenho a agradecer. Quem chegou recentemente, muito obrigado. Conteúdo do Insta Verde, para deixar bem explicado, ele vai acabar? Não. Eu não pretendo, de maneira alguma, descontinuar por completo. Mas ele vai mudar. As lives e o programa Não Importa o Que Digam, neste canal, acabou. Depende muito de cada um dos participantes para a gente continuar com o projeto. Quem sabe em outro canal, em outra plataforma. Mas aqui, para você que está assistindo esse vídeo, está pegando de antemão, que é a última vez hoje, às 9 horas da noite. Então, conto com a participação de vocês. No mais, aguardo todos vocês na live. Então, tamo junto, galera. Até a próxima e até mais tarde. Bom dia a todos, boa semana a todos.